Eduardo Cunha! Eduardo Cunha! Sabe o que você é? Sabe o que você é? Um canalha! Um canalha! Um corrupto! Um corrupto! Um ladrão! Um machista! Um machista! Você irá cair! Você irá cair! Nas nossas mãos! Nas nossas mãos! Você irá deixar! Você irá deixar! A política brasileira! A política brasileira! Quem é a juventude? Quem é a juventude? Um levante! Um